A água é bem precioso e por isso seu acesso é um direito de todos firmado em todo o Congresso, pois sem água não há vida e muito menos progresso. A qualidade da água precisa ser garantida, tratada adequadamente e a fonte protegida. Se informar sobre isto é proteger sua vida. Qualquer cidadão possui o direito de saber como é tratada a água, o que pretendem fazer e de onde vem a água que lhe dão para beber. Morador do semiárido, se encha de formação sobre a lei aprovada, válida em toda nação, que lhe dá todo o direito de acesso à informação. No semiárido, a água é um bem bastante escasso, por isso você precisa acompanhar cada passo sobre a água que lhe chega. Mas aí, como é que eu faço? É simples pela internet, muito rápido de fazer. Se você não tem acesso, pode também escrever com um formulário próprio para isto preencher. RG e CPF, não esqueça de escrever. Seja claro no pedido, se faça mesmo entender. 20 dias tem no órgão para poder lhe responder. Se acaso não responder, não desista, vá em frente. Exija que cumpram a lei na instância competente, pois é um direito seu, constitucionalmente. E não é só sobre a água que você tem o direito, mas é sobre a coisa pública, tudo que lhe diz respeito, ministro e governador, presidente e prefeito. Morador do semiárido, você é um cidadão e merece ser tratado com respeito e atenção, por isso acesse sem dó a lei da informação.